Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Então, gente, hoje nós vamos aprender a fazer um pãozinho sem glúten. Para quem não sabe, vamos lá? Então, pessoal, aqui nós vamos precisar de 800 gramas de batata, mas eu estou fazendo com mandioca, tá? Ou aipim, como você conhece, tá? 800 gramas de aipim, tá? Cozida, que eu vou colocar para cozinhar, tá? Em água e sal. Sal ao seu gosto, tá? Aqui nós temos uma colherzinha que é meia pimenta, dedo de moça, se você gostar, tá? Uma colher de sopa de manjericão e uma colher de sopa de orégano, opcional, tá? A seu gosto. 2 ovos inteiros, aproximadamente 1 xícara de água, temperatura ambiente ou morna. 2 copos de polvilho, um polvilho doce e outro de polvilho azedo. Meio copo de óleo de canola ou azeite. E eu estou usando esse sal aqui temperado que tem no vídeo abaixo, tá? Mas você pode usar o sal que você tiver. Eu vou começar pelo aipim, tá? Vou colocar para cozinhar e depois escorrer e amassar. Assim que estiver amassada, eu retorno com vocês, ok? Então, gente, olha só, acabei de amassar o aipim, tá? 800 gramas para quem não tem balança, é mais ou menos 4 batatas média, tá? Se for inhame, a mesma coisa, o aipim, tá? Vocês viram que mais ou menos, né? A quantidade, 3 pedaços. O aipim, ele não pode ser aguado, tá, gente? Nem as batatas. Eu, no intervalo, eu substituí aquela água comum por esta água do cozimento do aipim. Que ela já tá temperada, né? Com sal. Que eu usei esse tempero aqui, como falei para vocês, que já tem algumas ervas, né? Aí ela vai dar mais um gosto aqui nesse pãozinho, tá? Aí essa água aqui eu devo usar toda ou não, ou de repente posso precisar de mais um pouquinho. Aí a gente vai vendo, tá? Então eu vou acrescentar aqui então tudo aqui dentro, ó, o polvilho doce, o azedo, o óleo ou azeite, tá? Óleo de canola, de preferência. E vou juntar todos os outros ingredientes, né? A orégano. Se você quiser colocar menos quantidade, você coloca. Aqui o manjericão também, tá? Uma colher de sopa bem cheia, mas se você quiser colocar menos, né? Você pode colocar. É tempero ao seu gosto, né? Aí eu tô colocando a pimenta. Dedo de moça, mas se você quiser pimenta do reino, você pode substituir também, tá? Ou não colocar, você que sabe. Aí vou com os ovos. Coloca tudo junto, tá? Aí vou colocar um pouco dessa água, a metade. Aí eu vou misturar e depois eu vejo se precisa de mais ou não. Então, gente, olha só. Tô misturando e tô pingando aquela água, tá? Já foi quase a xícara toda, tá? Ele fica bem grudento na mão. Ó, você vai pingando e vai misturando, vai formando essa massa. É uma massa muito bonita, mas ela fica um pouco pegajosa, tá? Aí você vai fazendo assim, tá? Então, gente, eu acabei de misturar. Usei todo o líquido, tá? Ele fica uma massa assim meia mole, ó. Tá? Ó. Quase igual um purê, né? Então a gente vai pegando agora as colheradas. Aí aqui eu tenho uma assadeira, untada, né, e farinhada. Você vai pegando as colheradas e vai colocando. Fica até meio difícil para fazer. Então, assim, ó.
colocando as colheradas e deixando um espaço, porque ele é molinho, ele vai esparramar um pouco. Vai deixando um espaço um do outro, tá? Aí você faz essa operação em toda a assadeira, tá? Então, pessoal, já espalhei aqui na assadeira, tá? Assim, ó. Não precisa ficar arrumadinha, arrumadinha. Como você achar que deve ser colocado, tá? Se você tiver saco, né, de confeitar também, você pode colocar e fazer um ninhozinho bem bonitinho, tá? Então, gente, agora eu vou levar para assar a 180, tá? Assim que tiver assado, eu retorno. Então, a gente acabou de assar os pãezinhos, tá? Para saber se ele tá bom, ele vai ficar um pouquinho douradinho, pouca coisa por cima e pelo fundo, né? Dá uma corzinha assim de marronzinho, né? No fundo. Aí aqui eu mostrei para vocês com a assadeira untada, enfarinhada, tá, gente? Aí aqui eu fiz um teste sem untar e sem enfarinhar, tá? Ela não gruda. Os que pegam um pouquinho é pouca coisa. Olha só, é só levantar um pouquinho. Deixa eu pegar aqui um pano. Olha só. Ó, não dá quase trabalho, ó. Sem untar. Esse daqui ficou pegado um pouquinho, mas é pouca coisa, ó. Então você não precisa untar a assadeira, tá? Mas se você quiser, unta, você que sabe aí, tá? Então ele fica assim, como vocês estão vendo, né? Agora eu vou experimentar para ver como é que ficou. Vou dar esse aqui. Se você quiser ele mais douradinho por cima, você coloca, você pincela com gema, tá? E se não quiser, fica assim mesmo. Ele fica mais parecido, que tá quente, né? Ele fica mais parecido com pãozinho de queijo. Olha só. Se você quiser, deixa ficar mais no forno também, assar mais. Então, eu vou experimentar para ver qual o gosto. Gente, ele fica bem gostosinho. Não sei se porque eu coloquei o sal temperado também. Meu sal, ele tem mais sabor do que o sal comum, tá? Aí vocês veem se vocês fazem o sal, se não faz. Que eu achei bem gostosinho. Ele lembra mais um pãozinho de queijo do que pão mesmo, tá? Mas com qualidade, né? Para quem não pode glúten, né? Já é uma alternativa. Então, gente, aqui eu vou ficando. Um beijo para todo mundo. Fica com Deus. E tudo de bom para todos, tá? Quem não é inscrito, se inscrevam. Aqueles que estão, continuam. Um lanchezinho da tarde fica muito gostoso, tá? Aí você deixa ficar bem assadinho. Deixa ficar até mais dourado do que o meu um pouco. Achei que o meu ficou um pouquinho claro ainda. Você pode deixar ele ficar marronzinho, mais marronzinho aqui embaixo. Aí ele vai ficar mais tostadinho em cima. Tá bom? Mas eu acho que vale a pena fazer, tá, gente? Um lanchezinho muito gostosinho, tá bom? Fica com Deus. Um beijo pra todos.